fez. Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, ele se importa. Por mais que a gente esteja com a cara pintada, parecendo um palhaço,
vem e limpa. E quantos palhaços nós temos em nossas voltas? A nossa volta. Quanto palhaço a gente não tem no nosso lado? Hoje à tarde, o João falou com a gente que ele tá enfrentando um problema difícil. Que as meninas estão marcando encontro aqui na escola com pessoas que simplesmente não fazem bem para elas. Talvez essas meninas estão procurando uma felicidade. Talvez elas tentam entender que a felicidade delas é com aquele rapaz. Com aquele rapaz que é popular, que conhece todo mundo, mas que na verdade é o mal pra ela. É ele se apintando a cara dela. E em vez dela dar só o coração a ele, ela tá entregando o seu corpo, ela tá entregando sua cabeça, sua mente a ele. E ele tá pintando a cara delas, não só uma, né? Delas. E são meninas jovens, são pequenas, são de 13, 14 anos. E entrou o nono ano, aqui, e eu fiquei pasma, todo mundo ficou pasmo com eles. Lotou esse auditório aqui de tarde e ninguém prestava atenção em nada. Em nada. E eu fiz a mesma pergunta pra eles. Alguém quer? Alguém quer um nariz de palhaço? Alguém quer uma peruca? E ninguém quis. Mas na verdade nem precisava, porque eles já estavam com aquilo. São tantos palhacinhos que a gente encontra no nosso caminho, que já estão de palhaços, mas querem pintar a nossa cara. Querem pintar a nossa cara. Por quantas vezes nós, meninas, nos vendemos, nos damos de graça. De graça para qualquer um. Não nos valorizamos. Procuramos uma felicidade que não vamos encontrar em qualquer um, não. E vocês, meninos? Por amigos? Por amigos eu bebo, por amigos eu fumo, por amigos eu uso até droga. Por amigos eu vendo droga, por amigos eu faço qualquer coisa porque eu sei que quando eu precisar eles vão fazer. Mentira. Mentira. Porque quando você estiver sem dinheiro, eles vão estar nem aí pra você. Eles não vão estar nem aí pra você. E é um problema enfrentado por todos nós. São amigos. E a gente, em vez de ser de influenciar, estamos sendo influenciados. Influenciados. E aí? Qual que é a sua imagem diante do espelho? Qual que é a sua imagem diante do espelho? Será que está começando a pintar sua cara de branco? Com um copinho de cerveja? Será que está começando a passar o lápis em volta dos seus olhos? Com um cigarro? Pintando a sua boca com seu futuro, colocando seu nariz de palhaço e uma peruca na sua cabeça por dinheiro, por mulheres. E aí? Tem alguém que tá se achando assim? Olha aqui! Olha aqui e vê você! Olha pra esse teatro e vê você! E aí? Qual que é a sua imagem diante desse espelho? Vou apresentar para vocês. Meu nome é Ana Flávia. Maria. Danilo. Leonardo. Isso. Olha, Sérgio. Nayara. Nós somos do terceiro ano, B4 Tino, e esse é o nosso trabalho de